É o doutor veterinário, que mais uma vez está usando o veículo da prefeitura com fins próprios. Ele já tinha me observado, estava estacionando o carro ali. Quando eu desci do carro, ele resolveu sair. Já são 1h40 da tarde, Secretaria de Saúde está fechada desde as 13 horas. E o doutor segue na sua doce rotina.